As meninas tá tudo preocupada com você. Aí mandou fazer vídeo com você de manhã cedo para mostrar que você tá viva, que você tá não tá enferma, que você tá plena. Aí menina tudo querendo ajudar você. Disse, não precisa não, ela tá bem. Ela tá no resguardo dela, na casa dela, tomando os remedinhos dela. Mas ela ficou na linha de tomada, tá aí. Ela tá bem. Só que ela também tem muito dengue, tem uma parcela de dengue, que o exame não detectou dengue, drama. O exame detectou que tava com um probleminha no sangue, mas ela tá recuperando. Só que dengue e drama não sai no exame. Aí eu tô aqui, já vai tomar o comprimido. Dá um comprimido pra essa criatura. Comprimido caro, você cuspir. Não faço não. Toma o comprimido, mulher. Ela tá boba. Ela não tá essa enfermidade toda não, viu, gente? Ela tá com a doença do carrapato, mas ela tá tratando. Agora, como você percebe que é peguei? Isso é passado errado. Passado de rua. Aí as consequências chegam. Tem uma hora que todas as consequências chegarão para todos. Ou as pessoas pensam que elas vão fugir das consequências. Ninguém, minha filha, escapa. Fez, tem consequência, boa ou ruim. E elas querem fazer e não querem consequências. Você não vê o mundo enlouquecido do jeito que tá? É por isso. Então, pronto. Tá boa, gente, do Instagram. Eu amo essas meninas do Instagram. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela atenção de vocês, pelo cuidado de vocês, a preocupação de vocês, o amor que vocês têm a ela. As meninas do Instagram também te amam, você não tá pensando não, viu, mulher? Você tem que fazer vídeo sorrindo, que você tem hora que você não quer fazer, viu? E as meninas vão ficar com essa imagem aí, focinho de tomada. Tá boa, ela está boa, ela não tá isso tudo não. Até Pix as meninas queriam fazer para você, você não precisa não, gente. Quem comprou o remédio dela já? Ela tem a ração dela, ela ganhou o sachê dela. Tem uma caixa de sachê aí fechada. Eu contei a menina para não mandar. Tem, ela ainda vai comer. Que a gente tem o suficiente, a gente não tem que querer tudo pra gente. Não é assim, ganância, mentira, desonestidade não leva a nada. Não tem que ser o que a gente é. Você tá bem, não precisa de nada. A menina que é preocupada. Elas são preocupadas. Mas ela tá bem, gente. Muito obrigado por tudo, pelo esse carinho, por essa presença de vocês. A gente se sente confortável e seguro. Porque sabe que pode contar com vocês caso algo aconteça. Mas não tá acontecendo nada, não. Mel tá ótima. Mel é muito dramática. É igual a minha mãe. Minha mãe é assim também. Se perguntar a minha mãe lá, minha mãe está morrendo, mas não tá. Minha mãe fala assim: eu não tenho nada para comer. Você abre a geladeira de minha mãe e dá as coisas de minha mãe lá. Você tá seguindo o mesmo passo. Se você morasse com minha mãe, eu não sei não, viu? Um beijo para todo mundo do Facebook, do Instagram, do TikTok, do Kawaii. De onde mais, Mel? Do YouTube. Mel está bem. Ela está aqui, ó. Ótima.